Bom, o tema de hoje é currículo de formação. Você saberia me responder o que é um currículo de formação? Um currículo de formação nada mais é do que um documento que norteia e orienta o processo de ensino e aprendizagem do futebol dentro das categorias de base. Esse documento serve justamente para que um clube possa distribuir os conteúdos, tendo como referência, isso é muito importante, as características e particularidades de cada faixa etária. Para que eu possa sistematizar, para que eu possa elaborar um currículo de formação, se torna primordial responder três perguntinhas que são básicas. A primeira pergunta é o quê? O que que eu preciso desenvolver? Entra na questão dos conteúdos, ou seja, o que que eu vou desenvolver para uma categoria sub-13? O que que eu vou desenvolver para uma categoria sub-15? Eu vou desenvolver mais princípios gerais, mais princípios operacionais, princípios fundamentais? Será que numa categoria maior eu já posso trabalhar em cima de princípios específicos do meu modelo de jogo? E isso se torna fundamental a resposta porque você consegue nortear o processo. A segunda pergunta, que também é primordial, é a questão do quando. Quando que eu vou desenvolver? Entra na questão da faixa etária. Cada faixa etária tem uma característica totalmente diferente da outra, e isso é fundamental que seja respeitado. E a terceira pergunta, que talvez seja uma das perguntas mais importantes, é como? Como desenvolver? Como desenvolver o passe e o domínio num ambiente de treino? Será que eu vou utilizar mais jogos? Será que eu vou utilizar a metodologia sistêmica que prioriza a integração das vertentes técnicas, táticas, físicas e psicológicas, onde eu acredito que o ambiente do jogo acabe por si só desenvolvendo o jogador? Ou será que eu vou trabalhar mais o método analítico, mais a repetição? Será que eu preciso de um atleta que tenha automatizado alguns, que precisa automatizar alguns movimentos? Eu acredito que um currículo de formação se torna obrigatório para que o nosso esporte, para que as nossas categorias de base se profissionalize cada vez mais. E até mesmo para que dentro do clube se torne padrão uma linguagem, que a linguagem ela possa ser padronizada, que um menino que suba do 15 para o 17 ou do 17 para o 20, do 20 para o profissional, saiba principalmente o que cada treinador quer. O que o clube quer desenvolver? Essa é a grande diferença dos clubes europeus. Eles conseguem desenvolver o atleta do 13, do 15, do 17 dentro de um mesmo objetivo. É óbvio que cada treinador vai colocar a sua ideia, mas não é o clube que se adapta ao treinador, e sim o treinador que se adapta ao clube. Beleza, galera? Valeu, on fire!